Aprendi assim que na Islândia a amar, mesmo que tenha, pode ter algum imigrante que vai torcer o nariz, fazer assim, não gostei disso não. Mas aqui tem um snack que o negócio é muito bom. E o interessante de tudo é que esse snack tem 90% de proteína. Tem algumas marcas que vai 84, 85, mas esse em questão é 90%. E a gente come todo dia. E o mais interessante de tudo é que nós comemos isso com manteiga, menina. Com manteiga mesmo. Tá percebendo o que que é? É crocante, é gostoso, mata a fome. E por que que eu parei aqui no final da minha caminhada, próximo a chegar em casa, que já tá aqui, pra contar pra você o seguinte, que a maioria de nós, islandeses, vamos colocar eu no bolo, a gente põe isso na nossa mochilinha ou põe por debaixo da jaqueta e leva. E caminha, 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 caminha. E aí quando bate aquela fominha, come e sustenta, dá uma energia incrível. E eu e meu marido, a gente tem o hábito de comer isso juntos também. Sabe o que é? Não entendeu ainda não? Comadre, é peixe seco com manteiga. É estranho, né? É o sabor. Já sei que você vai me perguntar, tem um pouquinho de sal assim, mas não tem tempero, não. É peixe seco mesmo, seco, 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 seco. E é uma delícia, e sustenta e dá energia. Agora, bora chegar em casa, para nós fazer almoço, que o dia hoje está prometendo, né, comadre? Sexta-feira da paixão. Bom, foi assim que eu aprendi. E você aprendeu como, comadre? Já vai escrevendo aí, porque hoje, nessa sexta-feira, que antecede a Páscoa, nós vamos fazer um almocinho super especial. E eu sei que você vai me perguntar, e eu vou responder. Olha, comadre, eu não sei se é bem por causa da minha mãe, quando eu era criança, ela não fazia carne na sexta-feira.
Então eu não faço carne realmente na sexta-feira. Eu vou fazer um prato super especial. Antes de eu te falar, ó, nessa panela aqui nós temos o nosso cogumelo. Você sabe que eu sou apaixonado por cogumelo. Coloquei um alhinho ali, um azeitezinho, já joguei ele dentro. E nessa panela aqui nós vamos fazer. Não fica a mesma colher, estamos na roça que vale tudo, comadre. A gente ataca com o que tem na mão, tá? E aí, menina, é sal, tá? Eu só refoguei a minha quinoa no alho, que eu amo alho. E o grande segredo aqui, comadre, mais um pouquinho de sal, é que eu deixei a minha quinoa de molho durante umas 4, 5 horas. Eu vou trocar de colher pra mexer essas coisas. Não tô assim hoje, hoje é sexta-feira da paixão, né? E por falar sexta-feira da paixão, eu aprendi a falar sexta-feira da paixão foi com a minha família no Espírito Santo, porque minha mãe toda sexta-feira que antecede a Páscoa, ela fazia peixe. Então hoje nós vamos ter esse molho especial, que você já viu a receita do cogumelo com peixe incrível que a sua Joaninha vai preparar. Fica ligadinha aí que tem coisa boa aqui. Ai, tô misturando as colheres tudo, né, comadre? É o que tá tendo hoje. Mistura as colheres. Comadre, nossa água já está fervendo e agora eu vou colocar aqui só para dar um susto os nossos camarões congelados. Coloquei um camarão maior, não chega a ser o VG, e tô colocando aquele bem pequenininho, tá? Eu quero que o nosso molho esteja com os dois tipos de camarão. Nosso cogumelo já está refogado. Vou colocar um pimentão vermelho. É, como nós gostamos de pimentão vermelho aqui. Vamos colocar azeitonas. É tudo que a gente está tendo aqui na roça, tá, comadre? Refogar. O camarão eu coloco aqui é só para tomar um susto, tá? Não é nada para ele cozinhar, certo? É o segredo que eu costumo fazer o nosso macarrão, camarãozinho. O tempero aí desse molho, você pode colocar o que você quiser. Eu tô me virando Comadre, aqui aqui com o nós que tem temos aqui na o casa. peixe. Esse peixe aqui chama-se Ys. Ele é bem popular aqui na Islândia e tem um preço assim super especial. Vou temperar ele com o temperinho que a gente compra aqui, que é sal com alho, tá? Nos dois lados. É simples essa comida. O segredo todinha vai estar na quinoa e no nosso molho aqui, ó, que vem recheado de maravilha para nós outras, tá? Tá? Isso assim mesmo, ó. São três filés pra gente comer o dia todo. E se sobrar amanhã, meu marido odeia peixe do outro dia, tá? Fez isso, um azeite de boa qualidade. Ah, esse peixe você pode fazer parecendo com bacalhau, que não faz feio não, tá? Ó, você viu, eu besuntei no azeite. Agora é levar pro forno. Comadre, assim que a nossa quinoa cozinhou e ainda a água não secou, eu vou acrescentar aqui os legumes. Por que que eu vou acrescentar bem no finalzinho? Porque os legumes cozinham rapidinho, tá, comadre? E o legume é de sua preferência. É você colocar todos os legumes que você gostar, tá? Não tenha medo. E agora, deixa cozinhando aqui pouquinho. Simples assim, ó. Almoço de sexta-feira. Almoço improvisado de hoje. Tem assim, ó. Azeitonas picadas, azeitona não picada em todos os pratos, tá? E você observa que eu cozinho sempre em fogo baixo, é pra cozir direitinho. Comadre, olha o nosso molho, chegou no ponto, ó. Tá vendo? Ele engrossou, tá? Saborosíssimo. Vamos deixar aqui, porque o que chegou no ponto, e eu não posso deixar passar muito tempo, é nosso peixinho, tá? Ele já tá aqui, ui! Ele já tá aqui no esqueminha assim para nós outros. Olha que simplicidade desse peixe. Olha que coisa mais linda, tá? E para regar, a gente vai regar com salsinha. Essa daqui, ó, é bem popular.
Essa daqui, ó, é bem popular aqui na Islândia, é uma salsinha crespa, tá? E aqui no nosso molho, o que acontece agora? Lembra dos nossos camarões? Olha só, o que que aconteceu? Eu fervi ele, deu choque na água quente, fervendo, depois eu joguei na água gelada. E aí, comadre, eu finalizo aqui assim, ó, dessa forma assim, jogando ele aqui. Pra apurar bem o nosso sabor. Como eu quero o nosso camarão maravilhoso e não quero ele borrachudo, daí, menina, isso aqui é só eu jogar a minha salsinha crespa por cima. E fechou, comadre. Temos o nosso almoço de sexta-feira da paixão. Isso mesmo, comadre. Agora é só saborear, curtir o vídeo, fazer aí essa receita aí na sua casa, me marcar no Instagram e continuar assistindo o vídeo até o fim. Não é isso, comadre? Suppliant shower, oh,